Outro dia por aqui, minhas irmãs, e eu continuo com a mesma roupa, ó, né? Vesti, na verdade, né? Essa roupa de novo, porque é bem fresquinha. Para resolver o que eu tenho que resolver, eu fui lá embaixo comprar um topinho de bolo para colocar, porque eu não mandei fazer o topinho dele. Aí eu já comprei um pronto. Meu marido foi trocar agora porque eu peguei do Corinthians. Não tinha de futebol, só futebol. Aí eu peguei do Corinthians. Meu marido, é melhor pegar dos Santos. Coisa de homem. Aí ele foi lá trocar para mim. E eu comprei uns copinhos para colocar uma mousse. Aí que eu vou mostrar aqui para vocês. Aí comprei aqui, ó, balão branco e preto para mim encher e colocar lá. Comprei essas tacinhas, ó, que eu vou colocar umas moussezinhas de maracujá. Ó, colocar umas mousse de maracujá e coisinha de uva. Ou eu vou colocar só uma mousse de maracujá. Aí comprei a vela. 14 anos, tá vendo? E esses dias eu aprendi uma dica bem bacana pra gente colocar um palito aqui, ó, antes de colocar no bolo, porque aí a vela fica bem legal. Aí isso aqui eu já tinha comprado ontem no mercado, 4, e comprei essa cortina metalizada, ó, pra colocar na parede e colocar os balões, né, de fundo, pra ficar uma coisinha bem organizadinha. E foi isso. Os lacinhos também eu comprei aqui, ó, pra colocar no saquinho. Ah, um saquinho aqui, ó. Comprei esse saquinho porque eu vou colocar o mini pão de mel aqui dentro, que vai ser tipo uma lembrancinha. Eu mandei fazer na padaria os mini pão de mel. E comprei aqui, ó, os lacinhos pra mim colocar aqui, ó, no saquinho. Vai ficar bem bonitinho. E é isso, meu povo. We do this every day. We do this love for Comecei a enrolar alguns brigadeiros aqui. Eu fui enrolando, colocando no granulado. E a minha filha vai colocando aqui, ó, nesse papelzinho transparente, para depois colocar aqui nas forminhas que a gente vai dobrar e colocar aqui na caixa. Já deixar tudo montadinho. Mas olha que lindo. E vocês viram que eu tava pesando, né? Todos estão pesando 12 gramas. E depois de pesados 12 gramas e a gente passar ele no granulado, eu vou mostrar aqui pra vocês. Ele chega mais ou menos a 15 gramas, ó. Então fica um brigadeiro, ó, 14 gramas. Fica um brigadeiro num tamanho bom, não fica um brigadeiro pequeno, né? E agora a gente vai finalizar aqui, depois pegar o beijinho. Marido tá ali lavando a garagem, vai lavar a garagem, que eu vou montar a decoração lá. E é isso, vou acelerando aqui, meninas. So nervous to talk. Happened so fast. Went from so long. To falling asleep in your arms. I used to be afraid of falling in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart. Numbed all the pain. Show me how to heal. And now I don't feel broken anymore. Still got your smell wrapped in my bed sheets. Wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. A past relationship was a disaster,
but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. E os nossos docinhos ficarão prontos. Olha só. Aqui tá os brigadeiros, olha que lindo. Aqui os beijinhos. E aqui, meus amores, são mais brigadeiros e beijinhos. Olha, eu fiz 4 caixas de leite condensado, 200 gramas. Eu falei pra vocês aí na descrição. Os beijinhos me deram 64 beijinhos. Não, peraí, aqui tem 50, 2, 4. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. 23. Então, 73, 74 que eu comi um. 74 beijinhos me deram aquela receita que eu ensinei pra vocês. E brigadeiro, aqui tem 50. 50 lá tem ali, aí. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 64 brigadeiros. E 74, então foram 10 a mais. Me deram aqui, aquela receita, quase 150 brigadeiros, pesando no tamanho de 12 gramas, tá? E olha só, os docinhos já estão prontos. Agora eu vou começar a fazer o molho da salsicha, porque daqui a pouco eu vou pegar no bolo pra decorar. Vou ajudar meu marido a lavar a garagem, porque eu ainda vou fazer a decoração lá na garagem. E é isso, bora lá que é correria. Encomendei umas mesinhas também. Tá bem seco o tempo aqui, tá muito seco, muita poeira. Vou dar uma regadinha lá na grama pra poder colocar as mesas lá e arrumar. Eu vou mostrando tudo pra vocês, meus amores. Meninas, vou fazer um molho de salsicha agora. Eu tô com mocotó lá na panela de pressão, que meu marido quis comer. Eu tô lá fazendo. E agora eu vou fazer aqui, ó, o molho da salsicha. Aí primeiro eu vou colocar elas pra ferver, né? E depois é que eu pico pra poder fazer o molho. Ó, paguei na 3 quilos de salsicha. R$44,91. Tava de R$10,90 o quilo da salsicha da Sadia. Tava muito bom. Tá vendo? Aí agora eu vou colocar elas pra ferver pra fazer o molho. Coloquei a salsicha pra ferver. Depois que ela ferver, tirar toda aquela amarelão dela, é que eu pico e tempero, fazendo um molhinho. O mocotó do meu marido já tá aqui. E é isso, agora eu vou fazer uma mousse. Aqui no molhinho de salsicha, ó, já piquei ela, refoguei no alho, cebola e no coentro. Em seguida, depois de refogar, coloquei o molho, ó, coloquei molho, coloquei chimichurri
E agora eu vou colocar uma lata de milho sem água, né? Já joguei a água. Vou colocar uma lata de milho, porque como vem muita gente, então o pessoal come. Se fosse só pra casa, eu não colocava, mas acho que eu vou colocar mais uma, foi pouco. Essa panela é bem grandona, ó. Olha minha mão, ó. Bem grandona. Aí agora eu vou deixar ferver, pegar um gostinho. O molhinho já tá aqui quase no jeito já. Delícia. The ceiling, you got me paralyzed. No way, not a single medication could kill all this pain I'm feeling. I'm barely getting by. Uma hora depois, meus amores, tirei o bolo da geladeira. Ele tá bem prensado, ó, desde ontem, tá bem firme. Já tô batendo ali o chantininho pra me fazer a decoração. E agora eu vou desenformar e colocar no prato para decorar o nosso bolo. Olha aqui, ó. Bem molhadinho, mas não encharcado, tá vendo? Hold you tight until we fade away. Fade away. Oh, just let me love. Que bolo maravilhoso, bem prensado, gente, ó, bem firminho. Agora a gente vai decorar e mostrar pra vocês aí o resultado. O chantininho tá quase pronto. Quando ele estiver formando ali um círculo, é o ponto que ele tá perfeito pra já começar a usar. Tá quase chegando no ponto já. Oh, drunk and I text you, baby, wondering if you're home, 'cause I need someone right now. Já espatulei o bolo, agora eu vou fazer uma graminha pra colocar por cima, talvez aqui por baixo. Pra fazer a grama, eu vou usar coco ralado e corante verde pra tingir, fica parecendo uma graminha. Vou pingar umas duas gotinhas de corante, ó. E aí, vou misturar. Ai, meu Deus. I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're. Try.
but I'm feeling stronger with you. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Sometimes I can't see, but it feels like you're the one who saves me. When I try much, but it's all I have. You know we could run to a place where we belong, but I need you there with me to go on. Sometimes I can't see, but it feels like you're the one who saves me. Finalizei o bolinho, meninas, viu? Super fácil, foi bem rápido. Agora eu vou deixar na geladeira, que hoje tá bem calor. Mas olha que lindo que ficou o bolinho do Santos. Vocês gostaram? Ficou bem bonito, né? Peguei um topinho lá da loja de confeitaria mesmo e tá aí, ó. Bolinho pronto, pronto. Vou mostrar pra vocês de perto. Fiz a graminha e ficou uma graça, ó. Eu vou colocar mais o resto do corpo assim. Esses eram os bolinhos que eu fazia na minha confeitaria. Fiz muitos, muitos bolinhos assim, viu? Saíram muitos bolinhos aqui dessa cozinha, docinhos. Eu ia dormir 3, 4 horas da manhã fazendo docinhos, enrolando. Pegava encomenda de 1000 docinhos. Era bastante. E tá aí, gente, ó. Ó que graça. Super fácil, né? Ó, gente, isso aqui é o chantilly, ó. Chantilly com leite em pó e leite condensado. Ui! Escorregou. Aí a gente fazer as coisas nas pressas só dá nisso, né? Vou até sair daqui de perto do bolo. E, ó. Tá vendo? Aqui ainda sobrou, ó. Um pouco. Aí eu vou guardar. Dá pra comer com morango. Far too long, babe. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? Uma hora depois. On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Thank you.
To be so beautiful all the time. I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you. I wish you were mine. And if I only could be there to hold you. It feels like I stop breathing when you're around. I'm in love. There's something about you. I wish you were mine. So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you. And in my head it's just you. Assim ficou o cantinho aqui para bater os parabéns, meus amores, ó. Simplesinho, mas só para ter o cantinho para bater os parabéns. Ó, achou aqui, ó, o bolo. Encostei a mora que eu fui afastar aqui o docinho. Mas tá bom, assim mesmo, né? Acontece os acidentes. E aqui eu coloquei a mousse, ó. Coloquei a moussezinha, o beijinho, o bolo, o brigadeiro, mais a mousse. E assim ficou o cantinho aqui pra bater os parabéns. Agora eu vou tomar um banho, me arrumar e servir um salgadinho pras crianças que já chegaram. E já tá tudo ali, ó. Tudo à vontade, ó. Daqui a pouco tá chegando mais e eu vou servir um salgado pra eles agora. E aqui tá os salgados que eu fui, mandei o marido buscar lá na padaria, ó. Aqui tá, ó, o hamburguinho. Aqui tem os pães de mel que eu vou dar de lembrancinha, já tá tudo embaladinho. Eu ainda vou pôr no saquinho, ó. Os mini pão de mel que vai ser a lembrancinha. Aí aqui tem as esfirras, ó, tudo assado. Mini pizza e ali os enroladinhos, ó. Aí vou montar uns pratinhos, agora aqui os doces. Vou montar uns pratinhos para as crianças, é poucas crianças que vêm. Meninas, eu agora vou tomar um banho, me arrumar, porque olha pra aqui, ó, como é que eu tô, ó. O marido já tá tomando banho, vou deixar ele sair. Agora, desde manhã que eu tô com essa roupa, vou tomar um banho. E as crianças estão lá. Já coloquei cachorro quente pra eles. E agora eu vou me organizar pra servir as coisas, né? A Júlia, dá um oi pro canal. Oi. Oi. Oi, pessoal. Dá um oi aí pro meu canal, pro pessoal que vai ver vocês. Vai ficar famoso.
Acabei de tomar um banho, troquei de roupa, passei uma maquiagem rapidinho, tá dando reflexo aqui, deixa eu ver no claro, ó, passei uma maquiagem rapidinho, agora eu vou montar aqui mais cachorro quente, que chegou mais pessoal, e já já a gente vai bater os parabéns. Correria no povo. Uma hora depois, duas horas depois, três horas depois. Maravilhosas foram embora, então é momento de agradecer a Deus por tudo, pelos pais, pela vida, pela família. E eu quero agradecer pela vida do meu filho, que é um filho bom, carinhoso, que é um grande amigo. E eu quero profetizar sobre a tua vida, filho, que você seja um homem bom, bem-sucedido, abençoado, temente a Deus e honrado pelo Senhor. Amém. E eu profetizo assim também para a vida de cada um de vocês, que seja bem abençoado. A todos, em nome de Jesus. Amém! Amém. Dia seguinte por aqui e a bagunça tá aí, ó. Agora, ó, olha isso aí. Agora é dar conta aqui, viu, meu povo? Bagunça aqui também, esse vizinho aqui. E agora eu vou arrumar, meus amores. Vou mostrar pra vocês como que ficou os nossos docinhos, ó. Tô comendo um beijinho. Olha como que ficou o brigadeiro. Olha só. Bem macio por dentro. Muito gostoso. E o beijinho também. Ó. Maravilhoso. Bom dia.
Já comi o brigadeiro, agora vou mostrar o beijinho pra vocês, ó. Fica uma massa bem macia. E mesmo que ele já deu uma cristalizada, porque ele tá assim durinho, é porque ele cristalizou que ele ficou aberto. Mas dentro tá macio, ó. Ó. Tá? Então essa receita que eu ensinei pra vocês é maravilhosa. Dá pra vocês fazerem aí pras festinhas dos filhinhos de vocês. E se vocês quiserem ganhar uma renda extra, dá pra vocês fazerem também, tá? Meninas, vou mostrar pra vocês agora a mousse. Olha isso. Que coisinha mais linda. Tá passando uma vaquejada aqui na frente. Pera aí. Olha lá a vaquejada. O povo passando, ó. Meus amores, olha isso. Já passou, tá longe agora a vaquejada. Todo mundo elogiou a mousse. E vocês viram que eu fiz ela com a polpa daquele suco concentrado maguari e ficou maravilhoso. E fiz a geleinha pra colocar por cima. E olha que lindeza. E ficou muito saboroso. Ó, bem furadinho, tá vendo? Ó. Uma delícia. Todo mundo amou. Então eu ensinei muitas coisinhas pra vocês aqui, né, meus amores? Espero que vocês tenham gostado. Tá bom? Já já eu venho aí encerrar esse vídeo. E meninas, nós vamos mostrar agora os presentinhos que meu filho ganhou, né, meu amor? Ele vai abrir aí os presentes e mostrar pra vocês, tá bom? Vá, espalha, coloca assim de lado pra ir mostrando o que você ganhou de presente. Ganhou uma blusa. Ai, que linda! Cadê? Deixa eu ver. Ganhou uma blusa da Nike. Olha que linda, pessoal. Nossa, muito bonita. Ele ama, viu? Tá separando aí. É um tamanho grande. Tamanho G. Ganhou também. Ele tava precisando de camiseta, né, meu filho? Olha, mais uma. Eita, que linda, ó. Abre aí pra mostrar. Camisa polo. Que bonita. Olha. Muito linda. Não tem o nome quem deu, né? Na sacolinha. Tem umas que tem o nome. Pronto. Mais uma. Eita, mais uma camisa. Olha que linda. Abra pra mostrar. Todas achou bonita, Ronald. Todas é presente. Olha que linda, Ronald. Vem cá, ó. O leão e Jesus. Olha que linda. Gente, olha que chique. Muito bonita. E a gente nem sabe quem deu, né? Será que foi a Ariela e a Gi? Porque ela disse que tu ia amar a blusa. Acho que foi essa, ó. Já dá pra ir no culto hoje. Hoje, culto de Santa Ceia. Que linda, meu amor, né? Vai separando as que já abriu. Bota ali do lado, isso, sacola. Ali, ó. Isso. Deixa eu ver. Mais um presente. Quatorze aninhos. Passou rápido, meu pequeno. Agora já tá maior do que a manhinha. Vai logo, meu amor. Uhum.
Mais uma camiseta. Olha que lindona. Que chique. Que tamanho é bem grandona, viu? Deixa eu ver. XG. Isso, Ronald. Vá, coisa aí. Qualquer coisa a gente troca. Tá muito grande. Essa daí dá no seu pai. Só é trocar pelo seu tamanho, mama. Essa aí é o tamanho do seu pai, meu amor. Ó, mais uma camiseta. Eita, tudo preta. Ai, ai. Mais uma camiseta. Olha que bonita. Cadê? Deixa eu ver a frente. Essa é. Olha que linda. Deixa eu ver o tamanho. M, ouvi. Ah, M, essa dá. A M e a G ficam tamanho. Só que essa é tamanho grande. Mais uma camiseta. Glória a Deus, gente. Deus sabe, viu? Meu filho tá precisando de roupa. Tá precisando de bastante roupinha. Ele perdeu muita roupa, que cresceu muito rápido. Olha aí, agora é de comprar. É. Mais uma camiseta, glória a Deus. Que linda. Ai, gente, olha, camiseta é bom demais, viu? Eu amo quando ele ganha roupa, porque já ajuda bastante, viu? Olha, ele ganhou bastante camiseta. Glória a Deus. As camisas tudo boas, as camisas de uma malha boa. E essa aqui é mais uma de marca, ó. Da Ong. É Ong, sei lá. É um nome bem invocado. Mas muito boa. Todas muito linda. É, G e M, é o seu tamanho. E eu tô aqui, minha gente, enrolada, mas eu não tô, tô com saia, tá vendo? Porque eu tô aqui deitadinha na cama e gravando ele, filmando aqui os presentes pra mostrar pra vocês. Ainda falta dois aqui, ó. Esse aqui eu sei que é do Gui. É? Olha. Eita, então, o seu aí, ó. É o que ele já usa. Ó, é o perfume que ele já usa. Mostra aqui de pertinho. É muito cheiroso esse perfume. Pra adolescente, viu, gente? Ele é próprio pra adolescente. E ele já usa um desse daqui. Ó, que bom. Já tava acabando, né, meu amor? Já tá quase. Por que eu tenho que mostrar? Não. Daqui a pouco, deixa você abrir aí você. Não, já. Aí você pega lá pra ver. Eita, que linda! É da Dinastia, uma loja bem chique aqui da cidade, viu, gente? Vira aí que eu quero ver. Nossa, Ronald, que linda! Todas lindas, gente. Todas, todas, tudo camiseta boa. Camiseta linda. E ele vai usar bastante. Olha, deixa eu ver atrás. Tem um lobo. Olha que linda. É, sabe por que eu já gostei dessa? Esses tempos eu tava querendo mais camiseta com estampa atrás do que na frente. E foi. Porque eu acho mais bonita agora a camiseta com estampa nas costas. Então tá bom. Olha, esses foram os presentinhos que ele ganhou. Graças a Deus. Agora não vai dar, né? Que a gente nem só mostrou. Mas nem tinha. Eita, perfume, o cheiro tá chegando aqui do perfume, viu? Olha que linda a camiseta da Nike. Eita, que lindona. Todas lindas, gente, todas. Tá bom, meu amor. Aí, ganhou bastante camiseta. Glória seja dada ao nome de Jesus. Tava precisando bastante, ó. Tava precisando de camiseta. Tava precisando do perfume, que o perfume dele tava acabando. Já tá no restinho final. Deus é lindo. Deus prepara tudo que a gente precisa, né, meu filho? Uhum. E agradeço aí o pessoal. Manda um abraço pro pessoal, que eu já vou encerrar a sua parte aqui. Obrigado, pessoal. Também gostaria de agradecer se alguém que deu um dos presentes tá assistindo o vídeo. Gostaria de agradecer porque gostei muito de todos os presentes. Então, um bom dia pra todos. Tá bom. Abraço, tchau. Abraço, tchau. Se inscreve no canal.
Meninas, eu comprei esse suportezinho aqui pra colocar o balão. E, gente, isso aqui é uma mão na roda, viu? Olha isso. Tá vendo? Ajuda na decoração pra gente fazer os bolinhos, né? Das crianças em casa, ó. A gente só depois desencaixa, coloca a água ali pra fazer pezinho. Depois eu vou ver se eu compro outro, porque isso aqui é ótimo. Olha como que fica. Tá vendo? E ali coloca a decoraçãozinha. Muito bom. E também precisa comprar uma bola que seja assim, ó. Essas bolas redondas. Ela é uma bola maior, não é igual a essas aqui, ó. Depois eu vou até olhar na embalagem o modelo, porque olha como ela é bonita. Uma bola bem redonda. Já essas aqui fica tudo comprida, tá vendo? Linda, linda, linda. Ó. E agora, meus amores, eu vou finalizar esse vlog. Espero que vocês tenham gostado. Que Jesus abençoe você, abençoe seu lar, abençoe sua família. Eu quero deixar Salmos 23 para tua meditação. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. O Senhor é o bom pastor e o bom pastor, ele dá a vida pela sua ovelha. Assim como o Senhor Jesus deu a vida por amor a mim, por amor a você. Ele é o nosso bom pastor. E se ele é bom, e a palavra do Senhor nos garante, e nós, com certeza, já tivemos muitas experiências que ele é bom. Ele cuida de tudo e não deixa faltar nada. Receba essa palavra e que o Senhor Jesus te abençoe. E até o próximo vlog, porque agora, cansada mesmo, como vocês estão vendo, preciso organizar a casa. Eu não vou nem conseguir gravar, gente. Não vou gravar porque senão eu não vou conseguir finalizar. Então, vou limpar a bagunça, limpar tudo. E um cheiro pra vocês e fiquem todas com Deus. Tchau.